Essa história começou no último sábado. O Lucas, de 28 anos, que é sobrinho do Marcelo, foi, né, com a esposa, com a família para a cidade de Mundo Novo, interior de Goiás, para um evento, uma festa na casa do sogro. Certo momento da noite, ele disse que ia dormir na casa de parentes na cidade de Nova Crixás. Ele foi porém ele não chegou no destino e também não saiu da cidade o carro dele foi encontrado aí as pessoas foram procurando tentando entender o que estava acontecendo e aí é, o pessoal descobriu então um fazendeiro que teria recebido ele na casa dele ele estava bastante assustado lá na fazenda lá e esse fazendeiro não sabia quem era também reagiu retirando ele lá da fazenda lá brigaram e ele acabou saindo machucado é, só que até então ninguém sabe cadê o Lucas. O Lucas tem 28 anos, é casado, tem um filho. E aqui estão as irmãs dele: Camila, Lana e Amanda. É, ele é o filho mais velho né, da mãe de, delas. A mãe está lá em Nova Crixás desesperada. Ela tem mais uma outra irmã. Então assim, a família está sem entender nada. É, boa noite para vocês. Obrigado por nos chamar para a gente tentar ajudar vocês. É, a informação que vocês têm é que ele foi para Novo Mundo e lá ele estava com a família. Isso. A informação que a gente tem é essa, que ele foi para a cidade de Mundo Novo, né, para uma viagem, numa festa lá da família da esposa e informou a esposa que iria para Nova Crixás para dormir na casa de parentes. É, até então ele não apareceu em Nova Crixás e encontraram o carro. Na cidade mesmo, então ele nem saiu da cidade. É... A gente está assim desesperada, né? Porque a gente está sem informação dele desde sábado, então já tem três dias já que ele está desaparecido e a gente não tem nenhuma informação. A gente quer até agradecer a vocês, é... porque quanto mais pessoas estiver vendo, a gente pede para poder entrar em contato, para poder nos informar se tiver alguma notícia. E vem cá sobre esse fazendeiro. Foi a última informação que ele tentou invadir essa fazenda. Ninguém sabe por se Estava fugindo de alguém. Esse fazendeiro já foi ouvido? Isso, o fazendeiro ele já foi sim na, na delegacia. Já deu o depoimento dele, dizendo que eles lutou, teve luta corporal entre eles. É, meu irmão saiu machucado da fazenda dele. Tem até tinha, é, minha família foi até a fazenda. Tem até tinha até sangue lá. É, então ele está machucado. Essa foi a versão que o, que o rapaz lá da fazenda informou. E esse rapaz soube dizer o que que o Lucas estava fazendo nessa fazenda? Ele não soube informar. Ele disse que o Lucas chegou lá meio, é, desesperado, não, não conseguiu entender o que ele queria e também nem parou para poder ouvir, não. E ele já. sabe, pelo menos disse por qual rumo ele tomou? É, disse ele que saiu correndo por rumo de uma mata que tem lá. Só que já procurou na mata toda, não é uma mata grande e ele não está nessa mata, não. Então na mata já foi procurado, sim. A mãe de vocês está lá? Sim, nesse momento minha mãe está lá na procura dele junto com nossos familiares, né? A cidade está parada em cima desse caso? Sim. Prefeitura já publicou, né? É, procurando ele, familiares todos também estão lá procurando e nada de notícias. Foi visto por último, né? Foi esse rapaz que informou que ele fugiu para mata por, depois da briga. E até no caso a gente só tem essa informação. Aí a gente fala, né, o carro foi encontrado na cidade, ele não saiu da cidade. Aí ele aparece correndo, entrando numa fazenda. Aí a gente pensa, ele pode ter surtado, né, pode ter passado coisas na cabeça dele, ele perdeu o controle, é, ele fazia tratamento, tomava algum medicamento? Não, ele não fazia nenhum tipo de tratamento, ele também não tomava medicamento. A gente atualmente não sabe o que aconteceu, se foi um surto, a gente não está sabendo, né? E a gente está pedindo todo mundo é, que apoie a gente, né? Entre em contato se alguém viu ele, né? Porque eu acho que ele está machucado. Então, se as pessoas, quanto mais verem, entrarem em contato, que a gente está muito desesperado mesmo. Olha, o telefone está na tela, a gente vai continuar acompanhando o caso. Se você tem alguma informação, entre em contato com esse número na tela, com a Polícia Militar, a Polícia Civil, porque essa família está desesperada. Esse homem é casado, tem um filho e ninguém sabe o paradeiro desse homem. Complicado, né, Branquinho? Complicado demais e muito triste. Esse rapaz é sobrinho do Marcelo. Faz dupla com o João Lucas. Ele está desaparecido, desapareceu na região norte do estado, ali em Novo Mundo, na região ali de Crichás. Então, qualquer notícia que possa levar ao paradido dele é muito importante, pessoal, nesse momento.